Então, nesse vídeo eu vou ensinar a fazer o mate simples, tá? Então aqui eu vou fazer quatro meias, mas você, na tua receita você vai fazer conforme ela pede, tá? Quatro meias. Então aqui chegou o lugar de fazer o mate simples. Eu vou tirar o primeiro ponto sem fazer. Ó, veja que o movimento neste caso é de frente para trás, tá? Tirei o ponto, terço o segundo ponto e volto aqui nesse ponto que eu tirei e vou derrubar ele por cima do ponto que eu teci. Vamos mais uma vez? Vou fazer dois meias aqui de intervalo. Ó, tiro o primeiro ponto, terço o segundo e derrubo o primeiro ponto por cima, tá? Esse é o mate simples. E depois sigo a receita normal conforme ela pede.